Cara, antes eu preciso catar o Exo, cata Não, o sai Exo, na mulher. frente, pega. É só apertar o X, mano. É muito Pô, eu tô lento, cara. apertando, ela não vai, velho, não cata. Segura, segura o Vai, X. cata, não tá aparecendo pra mim a opção pra catar. Ó, peguei. Você já não tá, não, velho. Tentava dar um pulo duplo. Ih, caiu. Não, não tava, eu não tava, cara. Ah, não acredito que o bicho vai estar bem no jungle. É isso mesmo? Eu acho que sim, hein? Ah, meu Deus do Só que eu não céu. tenho Monkey Bomb, velho. Eu não tenho jug. Eu vou tentar segurar os bichos aqui, Ó, vou velho. te reviver, hein, velho. Quer viver? Ai, meu Deus, o tanto de zumbi. Eu tô no sentido anti-horário. Aí. Quem me reviveu? Alguém passou em cima de mim? Tipo, com um monte de É, zumbi? explodiu, velho. Caiu, tô no chão. Droga, velho. Tu caiu? Aí, velho, o Toaz me travou, velho. Meu Deus, o que que eu faço? Revivi ele, saí. Vai que eu protejo aqui com essa arma aqui, ó. Caralho, o que que eu faço? Eu tô sem jug, sem jug, velho. Vou tentar, vou dar a volta aqui agora. Se eu cair, velho. 3 segundos, 5, 4. Vai dar tempo, Ah! tá? Nossa. Tá que eu tô te protegendo Vem, por vem, vem. trás, boa. Boa, Você tá vendo boa, boa, boa. por trás. Eu Tá te acho que eu vou me protegendo por infectar trás. e vou pegar o jogo, cara. Ó, munição. Explodiu no hangar, hein? Mano, eu vou lá então pegar a bomba, vai. Tô com o jungle, Vai. pelo menos. É, eu vou me infectar e vou pegar o jungle, né? Foda-se. Depois eu me desinfecto ali. Fechou. Ah, tá ali, né? Fumaça, né? Ó, tô Ah. chegando lá, mano. Putz, tá infectado lá também, tem que É, pro lado. vocês nem param na frente do negócio de pegar as coisas, só passa perto, já aperta o X e já Ai, meu vai. Deus, tá infectado aqui também. E eu lá de frente com o Já fudeu. negócio, apertando o X e não vai, velho. Já era. Tu caiu, Vai vir o não? chefão agora. Não, vai vir o chefão agora. Ah! Tô infectado, falta 3 segundos, eu vou morrer! Morri. Morreu? E não ia O dar, chefão vem porque. agora? Vai na próxima. Próximo round. Ah, bom. Ah, bom. Porra. Tu tá com dinheiro, pelo menos, hein? Só, né? Já não tá matando mais já. É, fi. É o corno. Ai, caralho. É, o cara que falou a mesma coisa que tu. É. Os Tô dois combinaram de falar no lascando mesmo ainda. momento. Putz. Tá nascendo ainda. Se viesse só o boss, véio, ia ser até melhor, porque eu ia conseguir comprar as paradas. Sim. Mas não vai vir só, véio. Vai vir com zumbis. Que beleza. Porto. Recarregando. Tá, eu maldito. Viu? Acho que se não tivesse feito o dash, ele não ia coisar. É É. muita sacanagem isso. Cara, ele tá aqui atrás de mim ainda. Corno. Opa, que dropou ali? Não dropou nada, tô viajando já. Não dropou nada. É o sangue desse zumbi verde. Cara, esse é chato, hein, maluco? Mais. Ó a munição. Ah, Nada mas de agora Max com Ammo, né? a arma dessa, a munição dessa aí, agora você mata todo mundo. Será? Tomara. Porque. Opa! Plataforma de armas. É, pois Caralho, é. uma galera ainda. O upgrade tá infectado. Vai vir um carrinho. Aí, cara. Vai lá, zumbi, lá atrás do carrinho, vai, me deixa em paz, velho. Cara, tem que lembrar de ativar essas traps, velho. Bem. Onde é que você vai? Fica parado. Ah, tá. Pensei que você ia. Tá infectado aí, tá infectado aí. Ai, caralho, fudeu. Ah, vou ficar infectado então. Mas. Aí não tem como desinfectar. Puta, é verdade. Agora no outro lá, eu acho que não tá infectado. Como é que é o nome lá? Se tiver, fudeu. Foda é que Puta, você não vai lembro. tomando dano lá. 38 segundos, Sim. 35. Puta. Baixa, hein? Abaixo que eu chego, assim, Outra acho. vez eu fui por cima e me ferrei, velho. Ah, tá não, ótimo.
Eu morri bem. Se é sacanagem, né? O meu negócio tá bem aí, meu. Aham. Uhum. Ele vai estar bem aí quando eu nascer, certeza. Eu tava aí na pontinha, velho. Quase chegando no negócio, morri. Não vai ficar não, né? Não, tá. Ou eu morri ainda? Ué, acho que acabou. Só tem esses aí. Nem acho. É, agora. Eita, ferro aí, tá vindo um monte agora. Poxa. Eita. Eu não tinha acabado? Acabado o round já? Ai, caralho. São grandes os rounds. Vai pegar seu braço. Caraca, tá nascendo ainda, mano. Se a bunda quiser, mano. Tu lembra que eu tenho teletransporte, velho. É, pois é. Pois eu vou gritar. Qualquer coisa você vai o quê? Você vai gritar? Aham. Uhum. Teletransporte! Vou ligar essa trap de novo. Isso, mano. Liga. Isso vai manter. Eu já morri pra ela, acredita? Sério? Ela dá dano aí na frente. Onde é o stab e morri pra ela. O que tu quer? Tem trap aí? Quer ligar a trap, mas não tem. Tem. Ah, sim, fica no chão, né, mano? Os laser. Ali, do lado, na sua direita. Não, mais na direita. Porno. Tá vendo? É porque dali não dá pra ver. Fica bem na curvinha. Acho que não precisa. Meu zumbi, que merda! Tô nascendo aí, mano. Bicho. Então eles estão aí no carrinho lá, velho. Quando o carrinho sair, vai vir um monte. Nossa, tem uma galera no carrinho. Boa só! Que delícia! Agora regaça de fazer ponto, né? Porra! Ah, nem sei se faz um ponto. Faz 60, eu acho, mas tá bom demais, velho. É 10. É 10. Por matar ele. 60 mesmo, ué? Foi 10, então. Isso não cansa nunca! Já tá respawnando. Tem que recarregar. Nossa, não respawn ainda, mano. Caraca! Pegou, mano! Tá maluco, pra pular onde é o boss ainda? Rapaz! Não tem que ter skill. Vou ter um Max Ammo. É, mano, vai aí atrás que o negócio tá foda. Aliás, atrás, corre dele, né? Porque os zumbis tá vindo atrás. Ah, já era agora, eu acho, hein? Luiz, pega esse punker aí, da esquerda. Porra. Aí, de trás de você. Porque... Não, onde é que eu morri mesmo, cara? Pega o punker, cadê? Ah, esse punker daqui. Atrás de mim? É, só pra você ter uma a mais, pra se tu cair, você perder ele. Cadê ele? Ah, tá, entendi. Ah, que ótimo! Na minha cara ele nasceu, velho. Sério? Aham. Vem daí. Ah, velho, um zumbi teleportou na minha frente. Eu não acredito nisso, velho. Comprar só para. Ai, não vai dar pra comprar. Vou tentar catar o. Nossa senhora, que merda aconteceu. Vou tentar catar o Jugger lá. Vamos ver se eu consigo. Olha, acho que eu chego aí, hein, ó. O cara nasceu na minha cara, velho. Tem zumbi? Tô te revendo. Ai! Não. Corre, corre, tô sem exo. Também. Como assim? Ah, os zumbis são que também tô sem exo. Eu não consegui catar o Não cai não, Luiz, pelo amor. Caiu de novo? Não, você, não cai. Ah. Não mata ninguém, não. Dá pra subir por aqui? Puxa, não, já. Ah, dá por aqui. Cadê o chefe? Tá aí? Tá aqui atrás, na minha cola, no meu cangote aqui. Pegar o Jug, pegar o Jug. Se eu pegar o Jug, já dá uma respirada. É. Cheguei aqui, então. Eu tô querendo pegar o Jug, velho. Eita. Peguei. Peguei o Jug. Aí eu não peguei, eu passo lá do lado e não pego, velho. Ué, velho, será que tá bugado alguma coisa? Tá com, né? tá com lag, mal, parece. Véio. Não, tá com lag. É porque eu preciso. Eu, depois que eu aperto, demora um pouco pra pegar. Sai de mim, velho. Ah, bicho. Vou pegar esse teleporte aqui. Não?
É difícil pra caralho. Eu consegui matar com uma cagada, mas pelo menos. Demorei muito, muito pra matar ele. Cadê ele? É, ele tava lá no respawn. Aí eu teleportei pra cá e ele ficou lá na saudade. Olha ele aqui, ó. Ai, fui pegar o negócio ali, mas não tenho mais. Pegar a granada de contato, é 750. Tô só correndo pelo mapa, velho. É. Corre, corre. Ele tá aqui atrás de mim. Tá. Granada de contato, granada de contato. Cadê você? Cadê você? Cadê você? Aqui. Boa, já tem alguma coisa pra salvar. Ó, oh, munição infinita aqui, ó. Hora de tirar o ponto que vem. Aí eu passo lá, ela faz eu recarregar, velho. Só recarrega a minha arma. Não pego o Jug, velho. Que escroto isso, velho. Ai, caralho, eu caí. Pega! Agora pegou. Cai não, Luiz. Demora. Eu tenho que esperar um pouco, velho. Se não esperar, não vai. Você tá onde, Luiz? Eu tô no Exo aqui, hein. Tô aqui no hangar aqui. Vou tentar pontuar, porque eu preciso de cor. Tá, tá só eu e ele aqui, velho. Beleza. Ativa a trap, fica ali em cima da passagem do hangar pro respawn de vocês lá. Okay. Se você olhar pra lá, você vê o botãozinho. Achei. Acho que esse aí é o melhor que eu tenho. Vamos ver. Ai, caraca, ele teletransportou esse corno. Ah, ainda tem isso, exatamente. Já não bastava ser apelado tanto que é. Tô pontuando aqui, cara. Boa. Olha o que eu achei aqui. Ah, eu nunca vou conseguir pegar. Tem uma estrela ali em cima e tirou meu eco. Sério? Bem na hora que eu ia pegar. Ai, meu Deus, pegar a estrelinha? Aê! Boa. Cadê? Não gosto de mim, não. Vou dar nele aqui agora. Será que resolve nele, cara? Ah, eu acho que eu não tô tomando dano. Cadê? Eu tinha que estar do lado pra ajudar, né? A gente juntasse os três nele. Sim. Foda que vai ter os três de zumbi também, né? Ai! Acabou bem na hora, sempre assim. Acabou a munição, boa. Só que não. Ai, caraca, todo mundo aqui? Ai, meu Deus! Eu trouxe o boss pra cá. Nossa, eu escapei muito na cagada. Vou atrás de tudo. Cuidado, na frente. Meu Deus do céu. Filha da puta, para de tirar meu ex, eu tô a hora, mano. Isso é corno. Vamos, velho, anda, corre, velho. Corre, velho. Vai tá enchendo o saco, mano. Sim, velho. Vou tentar levar ele lá pro Vamos lugar fazer o seguinte. Porra, pois é. Ó, o ideal é ficar lá e a gente tenta segurar os zumbis aqui, sacou? Sim. Até matar ele, velho. Sai, zumbi. Caralho, olha tirando o zumbi. Meu Deus do céu, velho. Olha o tanto de zumbi atrás também. Caralho. Oi. Tá ajudando aí? Boa, velho. Correndo boa, mano. Eu tô no meio deles, Se tu olhar pra trás, pra ver. Ô, zumbi apelão da porra. Eu tô só fazendo volta. Pra tentar. Esse boss aí é só pra falar pra você, cara. Não deixa as três bombas explodir. Você tá ferrado, né? Deixa eu tentar seguir o passo aqui, porque tem muito zumbi aqui pra gente. Pelo menos não enche o saco de vocês, zumbi. Tentar matar pelo menos os elétricos. Eita, tem uma bomba ali, Vou tentar pegar. Boa. Caralho. Puta, mas agora deu respawn aqui de mais zumbi. É, mas vai ser pouco aí. Nossa, tem um monte. Ai, meu Deus. Percapante custa 2.000, né? Aí. Quer pegar o teleporte aí, Luiz? Aí tu vem pra cá. Percapante custa 2.000, né? O upgrade na arma. 2.500. Vamos fazer o seguinte. Ai, eu vou morrer. Não morre não, Berg. Boa. Tô muito zumbi aqui, mano. Olha, tem um bocadinho aqui também com a gente. Acho que agora ficou mais dividido o respawn. Pô, não era pra ter pego o carro. Pô, mas eu tô com boss aqui. Cuidado, Torras. Vindo um monte na direção. Aí. Eu ativei o negócio em cima dele. Fui dar solto pra trás. Aham, eu vou tentar te salvar aí. Cara. Eu acho que eu travei em alguma coisa ali. Uhum. Provavelmente. Acho não, eu travei. Eu ativei a fumaça nele, não deu muito certo. Eita, o carrinho vai vir em cima de mim. Tô te salvando. Tô voltando pra aí, velho. Tô voltando pra aí. Beleza. Dá mais uma valeu, volta. Valeu. Aqui, ó. Torraça aí pelo menos serve de distração pra zumbis. É, distração pra zumbi, exatamente.
Cara, não aguento mais agora, meu ex. Minha arma não tá dando dano no zumbi, parece, velho. Não tá dando hit. Tá dando dano, mas é. De mim, hein, velho. Mas é muito saca. Pouco dano, não tá mais matando, né, então. Eu fiz esse bosta, não faz isso demais. Você tá onde agora? Se vier pra cá, eu passei por vocês. Sério? De reto, ele veio atrás de mim. Tem que cuidar da munição. Pô, me larga, mano. Gastou de você. Pô, me amou. Tá. Eu já tô com 3 oitos. Beleza. Um boss. Beleza. Ele vai me seguir de novo, vai. Ah, mas tu pegou o teleporte e veio pra cá? Não, tô andando. Porque no teleporte ele se perderia. Acabou minha munição, mas acabou tá minha munição, agora. Fudeu. Tô sem munição. Olha ele aqui, mano. Não, ele tá aqui. Vou lá comprar granada. Granada? Ai, não cai não, tu caiu? Caí. Onde? Aqui do lado do recarga. Do recarga, tá. Vou tentar ir lá comprar munição. Vou tentar te ajudar. Fica aí. Caralho, então, sai. Todos os zumbis vão cair. Cai. Ai, caralho. Ah! Que apareceu? O boss teleporta? What the heck? Não. Vai que eu tô atirando. Eu tô vermelhaço. Tô vendo. Ai, mano. O boss teleporta também? Sim. Cara. Putz. Ah, tá vivo ainda? Não, já era. Não, eu tá aí. É, eu tô na frente, já era. Vai chegar a tempo. Não. Quero ajudar o Luiz aí. Já era. É, também. Boss maldito, mano. Porra. Olha isso, fica atirando o Ex toda hora. Meu Deus, como é que eu subo? Ah, que diabo. Já era. Nossa já era. Senhora, bicho. Caraca, mano. É, tô dizendo, esse boss tá muito pior do que o do Outbreak, velho. Muito pior. Muito pior. Nossa senhora, em cara. Em comparação, velho. Mas bom, não, era o quê? 21? Round 20. Acho que foi. Round 21. Tá 21. Bom, velho. Tá bom, velho. 1h26. Foi um boss maldito só, velho. Cara, dividindo outro vídeo aí, né? Com foi certeza. 1h26, velho. Então, deram vários vídeos aí, velho. Mas bom, exato. Aí, Torraço. Falou, galera. Valeu. Obrigado aí. Foi divertido. Tô todo suado aqui já. E, cara, eu acho que eu tô com lag, velho. Porque eu chego na frente dos negócios onde eu tenho que pegar perks ou recarregar. Eu preciso apertar umas 2 ou 3 vezes o X pra poder pegar. Então, acho que talvez seja algum tipo de lag. Uhum. Mas, enfim, galera, foi foda. Foi, enfim, acredito que foi uma das minhas melhores partidas até hoje no X Zombies. E tô feliz pra caralho com o resultado. Valeu, galera. Obrigado a todo mundo. Léo? Valeu, galera. Lembrando que aqui na descrição, tanto do meu vídeo quanto dos caras, eu imagino, vai estar o canal de todo mundo, tá? Então é só dar uma olhadinha lá que vocês vão ver a visão de cada um. Beleza? Valeu! Então é isso, galera, vamos ficando por aqui. Como o Léo disse, veja aqui na descrição, tá? Pois o canal dele, o do Torraço, está aqui. Vamos ficando por aqui. Muito obrigado pela visualização e até mais.